Mas eu vou começar com a Nayara aqui, que a gente tem mostrado aí nos últimos meses vários casos de pessoas que fizeram procedimentos, tiveram problemas, foram parar no hospital, foram parar na UTI e infelizmente o negócio continua. Ou seja, pessoas que se apresentam, eles não chegam a falar eu sou médico, mas colocam lá nas redes sociais informações que a pessoa acaba subentendendo de que está diante de um médico e acabam tendo problemas. Tanto é que a Polícia Civil realizou hoje uma operação nesse sentido, não é isso, Nayara? Conta pra gente. Isso mesmo, Loares. A polícia tem fechado o cerco contra esses falsos profissionais, até porque hoje a polícia cumpriu mandados de busca e apreensão e tinha como alvo uma mulher que exercia, né, a medicina de forma ilegal, também exercício da profissão ilegal, porque ela se passava por esteticista, e lesão corporal por conta dos danos que ela causou a pelo menos 7 pacientes. Tem 7 inquéritos aqui no 4º DP de Goiânia contra essa mulher. Inclusive, a polícia divulgou o nome dela. Ela é a foto também, a Karina Jéssica Gomes Souza, porque se tiverem outras vítimas, é importante que essas vítimas se apresentem até a Polícia Civil. Eu vou conversar mais sobre essa operação com o delegado responsável por essa operação, Wellington Lemos, que ele vai explicar para a gente mais detalhes, inclusive como a polícia chegou até a Karina Jéssica, que é essa que a gente está vendo aí nas imagens, e também duas clínicas, delegado, foram interditadas. Essas clínicas, ela chegava a alugar o espaço ali para poder exercer de forma ilegal a profissão. Tanto de estética quanto de medicina. Bom dia para o senhor. Bom dia. Exatamente, isso mesmo. Apuramos que a investigada causou lesões corporais em ao menos 2 vítimas comprovadas através de laudo pericial e em 7 que noticiaram terem sofrido lesões. Apuramos que ela também usava certificados e diplomas falsos, dando ar de legalidade que ela possuía, né, capacitação profissional como esteticista, né? E ela também já se passou como biomédica. Apuramos, então, que ela, né, para essas vítimas que relataram ter sofrido sequelas, né, terem relatado ter sofrido consequências desses procedimentos feitos pela essa investigada, ela também receitava medicações, né, orientava que essas vítimas, que eram que essas lesões, essas dores, essas insensibilidades eram rotineiras, eram comuns e ainda sugeria que essas vítimas tomassem medicações. Pois é, aí então já temos os 3 crimes, né, que a polícia tem investigado. Primeiro que ela prescrevia remédio como se fosse médica, o que ela não era. Ela se passava por esteticista, mas o senhor me falou que ela só tem um ensino médio completo, ela não fez a faculdade de estética, porque existe, né, o curso, a faculdade de estética. E a lesão corporal contra essas vítimas? Exatamente. E tem um quarto crime, que é o uso de documento falso, uma vez que comprovamos que esse diploma é falsificado. Então, ela sim se passava por esteticista sem possuir a habilitação devida. Ela só possuía conhecimentos práticos dessa atividade. Nesse caso, qual que é a culpabilidade das clínicas? Porque ela atuava em 4 clínicas de Goiânia, né? Pelo menos 4. Mas ela alugava o espaço, ela usava o nome das clínicas, ela fazia parte do corpo de profissionais da clínica, das clínicas. Como que funcionava isso, delegado? Apuramos, então, que ela fazia esses atendimentos pontualmente nessas clínicas, mediante e após uma confirmação das suas pacientes. Ela não tinha um paradeiro certo, ela atuava por determinados períodos, né, em determinadas clínicas. O objetivo da busca e apreensão nessas clínicas foi verificar a legalidade, né, a aplicabilidade ali, funcionamento dessas clínicas, verificar os alvarás, verificar a qualificação dessas profissionais que ali laboravam. Por isso, nós contamos com o valoroso apoio tanto da Polícia Técnico-Científica quanto da Vigilância Sanitária de Goiânia. Agora, delegado, por que ela não foi presa? Por conta da investigação, trata-se de uma investigação inicial. As buscas e apreensões foram para arrecadar documentos comprobatórios que comprovam os fatos, o que nós concluímos com êxito durante essa operação. Nós arrecadamos farto material probatório e apuraremos, então, a necessidade, né, da prisão dessa investigada em liberdade.
Mas duas clínicas que ela atuava foram interditadas. Exatamente, foram interditadas via administrativamente pela Vigilância Sanitária. Podem ter outros desfechos dessa operação? Vocês continuam investigando, como a gente, né, a polícia resolveu divulgar a foto dela, até mesmo para saber se vão aparecer outras vítimas. Como que devem proceder essas possíveis vítimas da Karina? Sim, as possíveis vítimas específicas da Karina, Jéssica Gomes Souza, elas devem procurar a quarta delegacia distrital de polícia aqui do setor Bueno para relatar esses fatos, informarem e registrarem ocorrências policiais, porque nós fizemos uma busca nos nossos sistemas e não localizamos. Mas durante a busca nós conseguimos apreender cerca de 180 fichas de atendimento. Então nós presumimos que 180 pessoas foram atendidas, né, ou submetidas a algum tipo de procedimento. Não quer dizer que todas essas pessoas foram vítimas de lesões corporais, somente aquelas que tiveram sequelas. E vale ressaltar aqui o prazo também decadencial para que a Karina seja responsabilizada criminalmente. Essas vítimas têm que ser de 6 meses anteriores. Então tem esse período aí que possa, para que ela possa ser responsabilizada por esses crimes. Só para a gente encerrar, o senhor tem noção, mais ou menos, a polícia, de quanto tempo ela atuava dessa forma ilegal? Sim, apuramos que ela atuava em torno de 3 anos em Goiânia, ilegalmente, pelo exercício da profissão de esteticista. Delegado, muito obrigada. Parabéns pelo trabalho da polícia. Delegado Wellington Lemos Oloares. Agora, a polícia falou para a gente, olha só. Essa profissional, a Karina Jéssica, né, que é essa que está aparecendo aí nas imagens, a Karina Jéssica Gomes Souza, como disse o delegado, ela atuava pelo menos 3 anos, né, com exercício ilegal da profissão de esteticista, exercício ilegal da medicina, porque ela prescrevia remédio. E ela cobrava preço de mercado, viu, Oloares, em torno de 800 a 1.000 reais por cada aplicação, por exemplo, um botox, um preenchimento, ou seja, não era tão abaixo do mercado os valores que ela cobrava, não. Aí se a gente, né, a polícia vai levantar isso, porque o foco é realmente nos danos que ela causou a esses pacientes, mas essa mulher fez uma pequena fortuna nesses anos aí, trabalhando de forma ilegal e também causando lesões sérias e graves em vários pacientes. Oloares. Pois é, Nayara, situação complicada. Delegado, eu queria só, para a gente encerrar aqui, ela prescrevia esses medicamentos e ela usava o nome como se ela fosse uma médica? Como é que é? Como é que ela preenchia essa receita que as pessoas compravam o medicamento? O delegado está te ouvindo, Loares, vou deixar ele responder. Então, Loares, ela não prescrevia de forma escrita formal em um receituário. Ela indicava, sugeria, né, prescrevia, receitava que as vítimas tomassem determinado medicação por um determinado período e uma determinada quantidade. Isso através de mensagens escritas de aplicativo. Ou seja, ela fazia toda a prescrição, posologia ali do medicamento, só não assinava no receituário. Não era propriamente um receituário, era uma mensagem de aplicativo escrita, no qual ela falava o nome do medicamento, falava a quantidade e o período. Delegado, obrigada mais uma vez, Loares. Obrigado, Nayara. Parabéns, delegado, aí por estar buscando e precisa limpar o mercado dessas pessoas, porque, inclusive, pode até matar. Uma pessoa dessa pode aplicar um produto. Nós já tivemos casos de pacientes que foram parar em UTI por causa de procedimentos aí mal sucedidos, né?